Oi, vamos fazer mais um vídeo. Hoje vamos fazer um tempero fácil e rápido. Uma dica: precisar de alho. Não vou usar isso tudo, vou usar só um pouco. Aí você decide o tanto que você quer. Cebola. Eu vou usar uma cebola toda. Coentro. Cominho. Cominho sem pimenta. O óleo. Vou pegar o óleo. Pode ser óleo ou sal. E uma vasilha para colocar ele pronto. Pode ser um pouco de vidro. E um liquidificador para bater. Eu vou colocar o óleo e um pouquinho de sal. Se você quiser fazer sem sal, faz também. E vou colocar. Um pouquinho de shoyu. Vamos colocar tudo aqui no liquidificador. Ainda uma colher de sal. Óleo. Você põe meia xícara de óleo. Vou medir aqui. Meia xícara de óleo. Uma colher de cominho. O alho. Umas 6 cabeças de alho. Caiu uma casquinha de alho dentro. Esse coentro eu não vou colocar todo. Vou colocar só a metade. Vou descascar a cebola. Coloquei a metade do coentro. E 2 colheres de shoyu. Tem 3. Se você quiser, pode substituir com molho inglês. Se não quiser, não volta. Agora eu vou bater devagar, né? Pra não. Então tá aqui. Sal, cominho, alho, cebola, coentro. Vou bater. Vou bater aqui pra fazer barulho de ligar aqui. Coloquei a metade do coentro. E 2 colheres de shoyu. Tem 3. Se você quiser, pode substituir com molho inglês. Se não quiser, não volta. Agora eu vou bater devagar, né? Pra não. Então tá aqui. Sal, cominho, alho, cebola, coentro. Vou bater. Vou bater aqui pra fazer barulho de ligar aqui. Por causa da cebola, não fica difícil de liquidificar. Olha como fica. Fica uma delícia. Deixa eu experimentar, sei lá. Muito bom. Nossa, vai ficar ardendo por causa do alho. Vai precisar pegar um vidro limpo. Deu bastante. Olha. É aqui, guarda na geladeira. Carne. Tudo que você for fazer. Coloca um pouco. Uma delícia. Não vai estragar por causa do óleo, do alho. Bom. Do óleo, do sal. Vai durar bastante. Sobrou esse tanto. Vou botar no outro vidro. Esse foi o vídeo de hoje. Uma dica. Espero que goste. Tchau, beijo.